emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. Aila Gabriela, balizador Anderson Lima, baliza Emily Araújo, sua balizinha Glaciele Leite, o coreógrafo Bruno Abreu, com 98 componentes, apresentando as peças Canto Nordestinos, do compositor Gilberto Gagliardi, e Madagascar, do compositor Hans Zimmer. Vem aí, Banda Marcial Norvélio Moura da Costa, mais conhecida como Bamboque. Atenção, Banda Bamboque, em julgamento.
Bora, thank you.
Bahia. Realização: Associação de Bandas e Regentes do Estado de Sergipe, Federação de Bandas e Fanfarras do Estado de Sergipe, Prefeitura Municipal de Aracaju, Vereador Isaac, Ensub, Funcaju, Dezo, GG Produções, Canal Banda Show, Bandas Bahia.